Velho. Lumos. Velho. Value. Lumos. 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 Lumos.
Lumos. Lumos. Revelio. Prata de duende nos pertence. Espada ou repositório. Seja lá o que... É, velho. Eu vi aquele duende. Ideias ridículas de propriedade. Lumos. Lumos.
concordo. Chupão é bruxo morto. Revelio. O leva isso a sério. E faço questão de ajudar ele a cumprir esse objetivo. Ai, eu queria um guisado de porco e cogumelo. Seus feitiços. Parece um momento. Levará a vitória. Aqui, ó. Alguém tem um. Bomba. Velho. Levioso! Cumpringo! Deve ser aqui. Sebastian, espera. Esperar? Pelo quê? Por que todo esse cuidado de repente? Escuta. Eu sei que você tá frustrado e irritado. Mas avançar agora pode acabar com todo o progresso que fizemos. Lodgok disse... Ah, o seu amigo duende. Para, já chega disso. Nem todos os duendes são como Renrock. Não sou o inimigo. Queremos a mesma coisa. Achar respostas. Achei que queríamos a mesma coisa. Queremos sim. Escuta. Lodgok sabe coisas sobre Renrock que nem imaginamos. Ele me disse que Renrock acabou descobrindo sobre os Guardiões e está vasculhando tudo o que tem em relação com eles. É por isso que eles parecem estar sempre um passo à frente. Eu sei o que eu tô fazendo. Você tem que confiar em mim, ou não vejo como vamos seguir juntos. Tá, tudo bem. Sinto muito. Estou deixando minhas emoções me controlarem. Há algum tempo. Eu confio em você. E não acho que consigo ajudar a Anne sozinho. Bom, Renrock claramente sabe mais do que pensávamos. Temos que tomar cuidado e fazer isso direito, manter a cabeça fria. Temos muito trabalho pela frente. Precisamos nos unir se quisermos encontrar a última peça do tríptico. Concordo. Viajar com amigos é sempre mais divertido. Incêndio! Revelio!
Até agora, tudo bem. Encantador. Aranhas. Bem adequado. De pingo! Com pingo! Parece o momento. Defunto! Akio! Lato! Bombada! Essas aranhas querem mesmo nos transformar em gestais. Com certeza somos mais saborosos do que os duendes. Criaturinhas irritantes, não acha? Revelio. Uma escada aqui? Pra quê? Acho que ninguém vem aqui há séculos. Velho. Bomba. Comprindo. Revelio. Olha só esse lugar. Não faz muito o meu tipo. É um pouco exagerado. Bombada! Aqui. Depois.
Hakyo! Fogada! Cumprido! Flash! Descendo! Espelhado! Incêndio! Cumprido! Consigo! Hakyo! Defunto! Divino! Parece um momento! Descendo! Cumprindo! Cumprindo! Expelhado! Revioso! Defendo! Defendo! Parece o momento! Aquio! Lápio! Bombarda! Revioso! Hakyo! Flávio! Defunto! Divino! Atravessar a caverna não pode ter sido o único desafio. Melhor começar a procurar por runas. Revelio! Já vimos símbolos de runas como esses. Revelio! Cumprindo! Esses baús por sorte ou instinto? Revelio. Acho que vamos ter que encontrar os três símbolos de runa para abrir a porta. Já era hora de sair desse lugar. Revelio. Lumos! Lumos! Sebastian, um registro de diário. Vamos procurar mais. Ela podia ter guardado os registros de diário num lugar só, né? Revelio. Incêndio! Defunto! Divino! Consigo! Parece o momento!
Superman! Black, posto bombarde! Nada como um trasgo furioso para fortalecer a amizade. Revelio. Lomos. Reparo. Isso foi bem complicado. Um passo de cada vez. Lumos. Lumos. Revelio. Bomba. Revelio. Comprindo. Revelio. Lumos. Revelio. Ha ha.
Aquela borda tá alta demais pra alcançar com um pulo. Temos que subir em alguma coisa. Encontrou alguma coisa? Registro de diário. A Isidora esteve aqui. Revelio! Subindo essas escadas, mas olha só essa vista. Valeu a pena. Lumos. Lumos. Revelio. Lumos! Lumos! Outra barreira. Tenho certeza de que podemos estourá-la. Revelio! Não pode ser um beco sem saída. Deve haver outro andar em cima. Boas notícias? Lumos! Lumos! Esse registro de diário é preocupante. Revelio! Bombarda! Senti como se eu mesmo tivesse feito isso. Revelio! Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. Lumos. Esse lugar não pode ter sido só da Isidora. Revelio. Outro símbolo. Mais um pouco e fico fluente em... Bomba! Confringo!
velho. Lumos. Será que essa é outra área criada pela Isidora? A Isidora deve ter aprimorado sua habilidade com magia ancestral aqui. Velho. Descobri pelas memórias que vi que os Guardiões e a Isidora não concordavam a respeito do uso de magia ancestral. Queria que pudesse ver uma memória dela. Revelio. Confrigo! Revelio. Lumos. Lumos. Confrigo! Revelio! Na última parte da tela do tríptico. Conseguimos! A Isidora não devia ter tido que guardar todo esse segredo. Descobri pelas memórias que vi que os Guardiões e a Isidora não concordavam a respeito do uso de magia ancestral. Mas não entendo por que ela parece ter ido tão longe para contar a história dela sem que eles soubessem. Queria que pudesse ver uma memória dela. Eu também. Talvez tudo isso fique mais claro Lumos. Quando completarmos o tríptico. Revelio. Lumos. Lumos. Revelio. Lumos. Lumos. Ainda não acredito aonde esse tríptico levou a gente. Lumos. Tem razão. Não me deixe esperando. Vamos, coloque logo.
Ah. Outra penseira. É disso que estávamos atrás? Será que... O que foi? Vamos descobrir. Não posso trazer meu irmão de volta, pai. Mas posso te dar paz. Sentem-se, por favor. Isidora, ficamos muito intrigados em saber que... Tudo pronto. Quero lhes mostrar uma coisa. Pai, esses são meus colegas de Hogwarts. Meu pai não fala desde que meu irmão morreu. Em minhas viagens, eu confirmei uma coisa em que sempre acreditei. Nós temos o poder de tirar a dor. Isidora? O que você fez? Eu tirei a dor dele. Agradeço. Deu certo? Deu sim. É claro que deu. É prata de duende. Preciso de uma coisa bem maior. Certo. Ajudaria se você pudesse me contar mais sobre o que vai armazenar. Magia. Restos de um feitiço que eu criei para eliminar a dor. Mas, se usado corretamente, seu poder pode trazer ainda mais benefícios. Por que você quer armazenar esse tipo de magia? Só preciso protegê-la até convencer meus colegas de que ela é valiosa. Um poder como esse irrita alguns. Nem todos estão prontos para usar esse poder. Talvez não. Mas alguém estará. Ela removeu a dor. Eu sabia. Eu sabia que tinha um jeito de ajudar a Anne. Tem alguma coisa errada, Sebastian. Como assim? Você viu o que ela fez? Não, não é com as memórias, é com o retrato. Ah, eu acho que a Isidora não apareceu porque não consegue. Não entendi. Já vimos tudo aquilo antes. A casa abandonada em Feldcroft, a pintura destruída. Era ela. Alguém destruiu uma parte da tela encantada. Mas nós encontramos a memória. Sim. Sim, tem razão. Vimos exatamente o que ela queria, o que ela podia fazer, o que você pode fazer. Mas eu não sei fazer o que a Isidora fez. Então é melhor aprender. Os guardiões podem ensinar você. Não sei se concordariam. Os guardiões acreditam que remover a capacidade de sentir dor é um tipo de magia muito complicada e imprevisível. Deve ser feita com extremo cuidado. Se é que deve ser feita. Se é que deve... Você superou todos os desafios dados. Seu valor está mais do que provado. Você pode usar. Eu sei que é capaz. Por favor, fale com os guardiões. Se não por mim, que seja pela Anne.
que os Guardiões queriam silenciar a Isidora? Por que destruir seu retrato? Encontrei uma das escavações de Rainrock em uma mina no litoral e vou destruí-la. Estou cansado de argumentar com ele. Fique à vontade para me ajudar, mas se não nos virmos lá, procuro você quando eu voltar. Tenho que te dar uma coisa. Lord Gok está se metendo em mais apuros do que imagina. Tenho que encontrá-lo. Que preparou. Tem que acha que você fez melhorias maravilhosas aqui. Lumos!
Revelio. Pode me encontrar no salão principal? Estou passando por um momento difícil. Preciso de um ombro amigo. Conheço o vilarejo de Iron. Fica ao sul do castelo. Acho que a caverna que o Doron queria que encontrássemos fica lá perto. Velho. Tudo bem agora. Revelio. Calma, calma. Não vou te machucar.